E aí, meus amigos, tranquilos, minhas amigas? É, nós estamos aqui no aeroporto de Guarulhos. Eu estava no Terminal 2. Sabe fazendo o quê? Gravando um vídeo na sala VIP Urban Club, né? É, que vai sair para vocês aí o vídeo, para vocês conhecerem a sala VIP Urban Club, né? Urban Lounge, na verdade. Que quem tem o cartão do Rappi, Visa Gold, Visa Infinity, entra gratuitamente, né, acesso grátis na sala VIP Urban Lounge, tá? Uma hora vocês podem ficar lá na sala VIP. E também quem tem o cartão, o aplicativo, né, o Dragon Pass, entra também através do Dragon Pass. Então entra pelo Dragon Pass, entra pelo Rappi, Visa Gold, Infinity grátis, uma hora, e tem direito à ducha, tomar um banho gostoso, tem snacks, né? Tem cafezinho, café com leite, cappuccino, entre outros benefícios para relaxar gostoso na sala VIP Urban Lounge, tá? Meus amigos, minhas amigas, vocês têm o cartão do Rappi? Comenta comigo aqui no vídeo. Vamos ter um papinho? Vamos fazer de novo aquele passeio gostoso? Eu e vocês aí, juntos até chegar em Sorocaba? Vocês se lembram do primeiro vídeo? Dá uma olhadinha nesse daqui. O pessoal gostou, pediu bis, né? Então, vamos comigo, né? Eu tô aqui na rodovia... aqui em Guarulhos, vou pegar agora o caminho para chegar em São Paulo e depois eu vou para Sorocaba, tá? Eu convido vocês neste passeio. Vocês se lembram que eu postava as imagens, as rodovias? Eu vou fazer de novo, né? Vou dar uma olhada. Eu vou estar falando, vocês estão me acompanhando aí nesse passeio gostoso, né? Para Sorocaba. E aí vocês vão vendo as placas, vai vendo aí comigo, né? Nesse passeio maravilhoso, né? Acabaram de ver um caminhão aí dando um deslize, né? Pois é, nas estradas a gente encontra tudo, né? Mas é muito bom, né? Muito bom mesmo. A gente passeando juntos aqui nesse passeio. Hoje é quarta-feira, né? Mais preciso de 13 horas e 30 minutos, né? A previsão de eu chegar em Sorocaba é 15 horas. Então, mais uma hora e meia eu já chego em Sorocaba. Diferente do primeiro passeio que eu fiz com vocês, né? Que eu fui de Ribeirão Preto para Sorocaba. Agora eu tô vindo de Guarulhos para Sorocaba, tá? E logicamente nós devemos passar por alguns pedágios, tá? E aí eu quero mostrar para vocês também neste passeio. Comenta aqui embaixo do vídeo que esse vídeo eu acho gostoso, a gente poder bater esse papo, né? Aí juntos, né? Bater um papinho legal, né? Tem um radar aqui, tá dando 60 km por hora, então eu não posso nem pensar em correr mais. Eu tô a 58 km por hora agora, passando pelo radar agora, ai, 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 52. Esse caminhão levou multa. Aí, ó. Hoje o tempo tá meio nublado, né? Vou atravessar pro lado de cá. E tá tendo muitos carros, muitos caminhões, muita motocicleta, né? E carros parados na rodovia também. Direto. Praticamente todas as rodovias que a gente vai tem carro parado, né? Alguma coisa acontece. Também nas cancelas de pedágios. Não abre, fica parado, né? Então a gente tá aqui dirigindo com segurança, né? E batendo esse papinho gostoso, tá certo? Estamos na Marginal Tietê, olha que rapidão, né? Já vou pegar já aqui a rodovia.
para Sorocaba. Mas olha como tá o tempo, né? Vocês estão vendo aí as nuvens? Cinza, um pouquinho claro lá na frente. Tá com cara que vai chover um pouco, não vai chover. Mas o gostoso é que eu não tô parando não, viu? O carro tá andando diretão sem parar. Agora sim, voltei pra mim aqui, ó. Tô no piloto aqui, ó. É, já vou pôr no piloto automático aqui também, viu? Só falta o carro agora dirigir pra gente, né? Eu tô passando pra Ponte Vila Guilherme aqui agora, passando pela saída, né? Ponte Vila Guilherme. Mas e aí, vocês? Tá gostando de viajar comigo? Vocês estão indo lá de casa, tá aí do outro lado da telinha. Coloquei, é um prazer. Então mandou eu ir pro lado direito, né? Usar as duas à direita pra pegar Marginal Tietê. Então nós vamos lá, né? É, meus amigos, você pensa que vim pra Guarulhos sem GPS? Não dá não, quem que anda aqui sem GPS em Guarulhos? Hã? Eu nem chegaria aqui, né? E fora que lá quase me perdi lá dentro do aeroporto de Guarulhos. É longe, é grande demais, nossa. Aeroporto internacional não é fácil dirigir não, né? E achar o carro também, que é difícil, né? Você perde o carro, não sabe onde colocou. Mesmo tirando foto do endereço que você colocou, que ele tem até a rua, né? Sinalização. Você acaba se perdendo, né? Ó, gente, aí é o shopping Tietê. Esse é o novo shopping Tietê. Tô passando por ele, tá vendo? Já vou agora pegar a estrada sentindo Sorocaba direto agora. Tá vendo? Esse é o shopping Tietê. Grande, né? É aquele lado, do lado direito ali, aquela, subindo ali o viaduto. Eu estaria indo para Ribeirão Preto, minha terrinha, Campinas, né? E aqui eu já tô indo para Sorocaba. Vou passar por Barueri, vou passar por um pedaço de Osasco. É, vamos passar naqueles postos chique, que vocês sabem que eu gosto, né? De parar um pouquinho. Um carro tentou passar o outro, quase teve um acidente na estrada. Como eu tô cortando um pouco dos vídeos para poder ter espaço na memória para gravar os vídeos, não deu para mostrar, mas vamos que vamos, tá bom? Vocês querem que eu pare na Casa da Pamonha? Ah, então o pedido de vocês é uma ordem, vocês pediram, eu atendo. Eu vou passar naquela Casa da Pamonha, chama Castelinho da Pamonha. Cara, que delícia uma pamonha, tem vários tipos de pamonha. Suco de pamonha, curau, milho verde. E olha cada coisa boa que vocês não têm noção. Mas como eu vou parar lá, vocês vão ter noção sim. Porque eu vou mostrar lá dentro tudo de pamonha. Quem gosta de pamonha, nós vamos comer pamonha. Certo? Meus queridos, estamos passando aqui pela saída de Osasco. E vamos pegar o primeiro pedágio, tá? Quero que vocês vejam comigo o primeiro pedágio que nós vamos passar agora. Alguns metros já estamos chegando no pedágio, viu? Ó, olha lá. Eu vou passando sem parar, então deixa eu ver qual é o lado direito, tá? E esquerdo também. Então, como eu tô do lado mais próximo do esquerdo, nós vamos ficar aqui no esquerdo e diminuir a velocidade para 40, 60 km por hora, tá? Então eu vou usar aqui, ó, cobrança automática. E eu estou usando, como vocês já sabem, o meu Connect Car atrelado ao Itaú, a tag de pedágios sem tarifa, tá? Eu não pago tarifa usando o Connect Car, tá certo? Então, 46, 43, 41, 39, dá uma olhadinha a minha velocidade para vocês verem. 27, tá vendo? Minha velocidade deu 27. Pronto. E o gostoso é que não tem que parar, né? É bom, né? Bom demais da conta, viram? Então, meus amigos, eu vou chegar agora no Castelinho, que é o espaço da pamonha, né? E com vocês aí nós vamos deliciar um pouquinho dessa pamonha, um caldo. 20 minutos. Então nós vamos na saída 44, mais 20 minutinhos já vou estar lá no Castelinho, tá? E lá vocês vão ver que coisa maravilhosa. Quem gosta de pamonha, eu gosto de pamonha. Pamonha, nossa, com queijo. Coisa boa, né? Eu sou filho de mineiro, né? Tem que comer, né? Mineirinho gosta de uma pamonhinha com queijo, né? Queijinho gostoso, aquele suco de milho verde que é uma delícia.
Então, eu não conhecia, não, só depois que eu vim morar aqui que eu descobri esse castelinho. Então, o Brasil tem tantas coisas maravilhosas, né, Neide? Pra conhecer, a Neide Costa aqui do meu lado, viu? É, Neide Costa viajando comigo aqui. A gente foi pra Guarulhos, a Neide aqui, ó. Dá uma olhada aqui, vocês querem conhecer? Lá aí, ó. A Neide Costa aqui dirigindo comigo. Então, ela também é fã de pamonha e eu também, né? Pamonha, caldo de cana, nossa, já nós vamos estar lá juntos, viu? Tá? Aí ó, o carro já passou na minha frente, tá vendo? Aqui é assim, meus amigos, aqui é de olho que os caras aqui são danados, viu? E mais um, ó, aqui vai com o caminhãozinho querendo me passar, mas não vou deixar não. Agora eu dei uma aceleradinha pra esse caminhão não me passar não, tem que ficar no lugar dele, que é do lado do direito, né? E eu no meio ou no esquerdo. Como eu não vou ultrapassar ninguém, então eu tô quietinho na minha aqui. Né? Ali na frente, ó, meus amigos, aqui é, nós estamos chegando perto de Barueri, né? E também Alphaville, tá vendo? Ali é um shopping, esse shopping que é um shopping dos Bambambam, Bam Bam, tá? Olha a cor da C&A, até a cor da marca C&A é diferente. Não sei se vocês já viram, a C&A aqui é branco e preto, tá? O símbolo da C&A aqui. Aí tem lá o Extreme, né, do Cinemark. E olha esse espaço desse shopping aqui, né, ó. Legal, né, tá vendo? Viram aí, né? Vocês viram. Rapidão. Aqui esse prédio aí na frente é da Philips. Então é o escritório da Philips. Nós vamos passar também por outros prédios e empresas. Aqui nessa rodovia tem muitos centros de distribuição, tá? Tem centro de distribuição aqui praticamente das grandes empresas, como Pernambucana, Riachuelo, Magazine Luiza, tem tudo aqui, tá? E do lado esquerdo, né, nós vamos estar vendo a empresa de Cacau Show, é onde tem a fábrica de Cacau Show. E ali na frente, vocês estão vendo agora o Shopping Iguatemi, é um shopping de luxo aqui de Barueri, viu? Olha que lindo, e olha os prédios, que lindos que são, tudo de vidro, né? Olha lá o Shopping Iguatemi, tá vendo? Olha que beleza, e isso, ó, o caminhão tá passando, eu vou diminuir um pouquinho pra vocês verem, ó. Pra vocês verem ali, ó, é o Guatemi, tá? Então ali, ó, tá vendo ali o Tok-Stok, ó, virando um pouquinho a câmera pra vocês poderem ver. E esses prédios bonitos aí, é tudo aqui da região, viu? Coisa linda, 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 tá? Uma benção. E a rodovia é muito gostosa, tá? Uma rodovia bonita, gostosa de dirigir, né? Eu acho super tranquilo aqui também, apesar de ter bastante caminhões, mas, ó, dirigindo tranquilo aí, ó. Já teve BO aí, ó. Polícia parou, o carro pifou, né? O carro pifou na estrada, vocês viram? E olha, toda vez que eu dirijo, eu pego rodovia, eu vejo o carro parado, as cancelas para alguns não abrem. É um BO danado, um atrás do outro. Mas assim, vamos que vamos, certo? Vamos passar por Alphaville também, tá? E já estamos chegando no Castelinho e aí nós podemos voltar a se falar, tá bom? Ó, gente, mais um pedágio, viu? Eu gosto de passar um pedágio com vocês assim, pra vocês verem que é muito legal ter uma tag como essa e não ter mensalidade, né? E quando você viajar, você não precisa de parar no pedágio, né? Então é bem legal, eu prefiro assim, que além de ser mais cômodo para nós, a gente ganha dinheiro com isso também, porque você paga no cartão de crédito, né? E pagando no cartão de crédito, ganha milhas, ganha pontos, né? No meu caso aqui, eu cadastrei o cartão do Itaú Personalité. Então, o débito vem na fatura do meu cartão do Itaú Personalité, tá? Vou pular pro lado direito, que aqui tem três carros, aqui só tem eu, ó. Tá vendo? Então, tá os dois abertos, eu vou passar por aqui, ó. 46, 40, pronto. Consegui diminuir para 40, 29 agora. Ó, vocês viram que apitaram? Vocês viram que apitaram? Mas não foi o meu, não. Quem apitou foi aquele carro ali, aquele cinza, o Volkswagen. O dele que apitou. E aí ele não parou. Não tem problema. Já registrou a placa dele. Ele vai debitar ele também na tag. Tá bom? Só para vocês saberem como funciona. Viu ali aquela ultrapassagem esquisita do caminhão ali para outro? Então, é o que acontece nas estradas, viu? Acontece muito isso daí. Tem que ficar muito atenta no volante, dirigir com respeito, com,
é responsabilidade, né? Respeito ao próximo e responsabilidade, né? É muito importante você estar muito atento e dirigir para você e para ele também. Que a maioria dirige apenas para você. Eu dirijo para mim e para o outro também, né? Então, graças a Deus, nunca sofri um acidente, nunca bati, né? Então, é bom assim, sempre estar atento a tudo, detalhe por detalhe, né? Olha lá, aquele carro que é ultrapassar, tá vendo? Ele tá jogando a luz e o cara jogando à direita. Neste caso ali, ó, eu não corri, não faria isso que ele tá fazendo, não. Tem que esperar sair do perigo para depois fazer isso, né? Por exemplo, eu tô com dois, três caminhões aqui. Eu vou ultrapassar ele agora. Dá para ultrapassar? Dá para ultrapassar. Olha o tamanho dessa jamanta aí. E olha o radar ali da minha frente, ó. Tá vendo? Olha o radar. Né? Então, não adianta querer correr. Né? Não adianta. Gente, olha aquela fábrica, olha a indústria da Cacau Show. Olha o tamanho dessa indústria. Vou virar a câmera para vocês verem melhor. Aí, ó. Cacau Show. Tá, ó. Essa aí é a indústria Cacau Show. Olha que maravilha. Olha o tamanho. Olha isso. E esse desenho aí do Cobra. O Cobra que pintou. Tá vendo? Aí, ó. Cacau Show. Tá? Viu que legal? Passamos pela indústria Cacau Show. É aqui na rodovia. Tá indo pra Sorocaba. Legal, né? Viu aí que chique? Agora nós estamos autorizados a correr a 120 km por hora. E o tempo tá se fechando pra cá. Como eu vou virar já à direita, vou pegar pra ir pro Castelinho, eu vou diminuir um pouquinho pra poder já fazer o contorno, tá? E já voltamos a se falar, tá bom? Até! Ô, gente! Ó, um pedacinho da chuva, tá vendo? Pegamos chuva, hein? Primeira vez, né, que eu tô dirigindo com vocês com chuva, né? Aí, ó, mais uma vez, estamos juntos nessa, né? Vocês estão comigo aí. Daqui 5 minutinhos tô chegando lá no Castelinho, né? Da Pamonha. Mas eu peguei um pedacinho da chuva, né? Uma nuvem me pegou aqui, ó, tá vendo? Mas, ó, uma nuvem. E eu já sabia que ia ter uma chuva. Lá em Guarulhos a gente viu uma nuvem forte, né? E lá eu não peguei chuva, mas vai cair uma chuvona também. E se pega uma chuva lá em Guarulhos, com a nuvem escura, eles fecham o aeroporto, né? Dependendo de como cai a chuva lá, eles fecham o aeroporto, né? E vamos que vamos. Aí, ó, deu uma acalmadinha agora, tá certo? Céu lindo, né? Azul, olha que bonito. Olha, 2 minutinhos estamos chegando no Castelinho. E eu vou querer que vocês chegam comigo lá. Vocês vão chegando comigo lá, viu? Então nós vamos aqui menos de 2 minutos. Estamos chegando, né? Olha que bonito o céu, né? Tá vendo? Mas é só uma parte, viu? Tem outra parte aí que tá cinza, mais cinza assim, escuro. Estão ansiosos, né? Pra chegar logo, pra vocês conhecerem o Castelinho. Tenho certeza, meus amigos. Quando eu passei a primeira vez que eu vi, eu falei, eu vou entrar. Vocês pensam que é caro? Não é não, tem um cafezinho lá que é uma delícia. Eu adoro um cafezinho que vocês conhecem, né? Vou chegar lá, chegando, pedindo um cafezinho. E vou mostrar pra vocês lá dentro. 1,5 quilômetros. Saia à direita para a Avenida Benedito Crispim de Oliveira. Em seguida, vire à direita. O GPS tá mandando eu ir lá. Tá vendo lá? De longe eu já avistei já. Olha lá, a flechinha mandando entrar à direita. Eu, como eu não sou bobo, vou ficar quietinho na direita aqui já, ó. A hora que eu ver o Castelinho, eu já entro. Né, olha lá. Tá vendo a placa lá mandando virar à direita? Olha lá. Castelinho, siga à direita. É, meus amigos. Agora é 14 horas e 30 minutos, horário de Brasília. Olha o Castelinho lá. Ei, maravilha. Deixa eu virar pra vocês verem aqui. Olha lá, amarelinho. Ali, ó. Chegamos. Vou até desligar o GPS. Pronto. Meus amigos. Castelinho.
Aí vou eu. Aí, ó. Tá vendo? Que legal o castelinho, olha o tamanho. Ele tá lotado, ó. Vou virar, ó, tá vendo? A pamonha, desejando boas-vindas. Vamos entrar aqui. Maravilha. Show. Top demais. Uns carros saindo e outros entrando. E eu, nada bobo, vou entrar. Ai, ai. Que legal, né? É, meus amigos, minhas amigas, castelinho tá levar um com canela. Esse que é gostoso, aqui, né? Sim. Aí, ó. Pamonhas. Pamonha tradicional, pamonha doce com queijo. Não, vou levar, mas eu gosto de salgada. Salgada. Olha lá. Linguiça temperada. Ela com queijinho. Pamonha com queijo. Ela vem com temperinho, salsinha e cebolinha. Pode ser? Não tem nada sem essas coisas? Não. Não, então eu vou levar assim mesmo pra caminhonete. E vem uma com queijo pra mim, doce. É. Só uma ou pode ser duas? Duas. Isso. Doce com queijo. Olha, mais alguma coisa? Ah, aqui, o milho. Olha. Suco de milho. Olha que delícia. Eu vou tomar uma agora, pode? Pode. Qual que você vai querer de milho aqui? Tem o menos açúcar ou esse vermelho? Ah, menos açúcar. Aí, ó, esse aqui, ó. Esse vermelho, menos açúcar. Nossa, duro. É. Pode pôr aqui, ó. Isso, pra embalar. Olá, boa tarde. Bom? Não, esse aqui é muito pequeno pra mim. Esse embala pra nós? É, sim. E eu quero um bem gelado pra mim. Eu quero um que tiver menos sem gelo, tá? E eu quero muito gelado. Eu quero sem gelo. Tradicional ou menos açúcar? É, menos açúcar. Os meu dois? Tradicional. Tá, os dois pequenos, né? Fica pequeno. É, 300, né? Isso. Olha que maravilha. Eu mesmo, ó. Olha, gente, estamos aqui no castelinho, ó, que bonito, né? Olha que lindo, show, né? Ó, todo mundo top demais. A gente vai passar por ali depois para fazer o preço, mas olha que coisa luxuosa, né? E essas pamonhas aqui, olha cada uma, que delícia, ó. Delícia de pamonha. Comprinha da pamonha, ó, peguei pamonha, curau e agora tô indo embora, tá? Saí daqui, ó, que é o caixa, né? Da pamonha, saída, volte logo. Teve uma vez que tinha um cachorrinho solto aqui, aí eu comprei vários espetos e também, olha o tanto de tartaruga, olha lá que bonitinha, olha o tanto de tartaruga, tá vendo? Olha as tartaruguinhas, olha que monte. Que coisinha linda. Olha lá a outra ali, ó. Querendo. Olha lá, olha lá. Vai entrar na água, olha lá, olha lá, olha lá. Olha que legal, né? Bonitinho. Olha que bonitinho. Olha uma aqui, ó. Uma aqui, ó. Vai entrar na água pra pegar as amiguinhas delas, ó.
Olha lá. Até pra entrar na água é devagar a tartaruga, né? Olha. Você tá com medo? Olha lá. Olha só. Entrou. Olha lá. Que bonitinho. Olha lá. Olha os outros ali. Queridos, minhas queridas, gostado do castelinho? Pois é, que parada gostosa, né? Gente, olha, quem gosta de uma pamonha, de um milho, olha, e não é caro, vocês viram? 11 reais uma pamonha, uma delícia, né? Então tá aí pra vocês, mais uma parada obrigatória pra quando vocês vierem pra região aqui, poder conhecer o castelinho, tá bom? Vamos que vamos? Vamos comigo agora voltar pra Sorocaba? Pois é, bora lá então, com chuva, hein? Com chuva. Dirigir com cuidado, não é verdade? Vamos que vamos. Olha, gente, eu vou fazer o retorno agora pro Sorocaba. A fábrica da Cacau Show, tá vendo? Aí, ó. Do outro lado eu mostrei pra vocês, né? Pertinho agora, hein? Você não pode reclamar, não, ó. Tá vendo? Vou virar agora, 75, ó. Aqui o atravessar pro outro lado para poder cair do lado de lá da rodovia, tá bom? Vamos para o outro lado da rodovia, sentido Sorocaba. Pronto, agora eu já voltei pro meu outro lado e vamos que vamos. Agora é um abraço. Sai, caminhão, saia. Saia, caminhãozinho. O outro caminhão deixou eu entrar aqui, ó. Esse abençoado, realmente é um abençoado. Para deixar eu entrar, ele é um abençoado. E agora eu vou entrar nesse outro lado. E te sentiu vontade de vir? Comenta para mim aqui, ó, Leandro, eu não conhecia não. Mas agora eu vou aí conhecer, quero ver se realmente é gostoso. E se for, eu vou comentar aí embaixo do vídeo. Tá bom? Beleza? Gente, tá com chuva, tá? Então, eu acho que eu quero agradecer a vocês aí por essa companhia. De Guarulhos até aqui Sorocaba, tá bom? Eu não vou continuar aqui, porque eu tô meio preocupado com o trânsito e a chuva, e vira e mexe eu tenho que ligar o limpador, né, o dianteiro, para poder desembaçar aqui. Então eu quero agradecer a vocês aí pelo carinho, pela força de sempre, viu? Pela companhia comigo aqui nessa viagem de Guarulhos para Sorocaba. Meu muito obrigado por todos vocês sempre estar comigo aqui juntos, tá bom? Espero ter agradado vocês aí com essa viagem maravilhosa em companhia de vocês aí, tá certo? Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!